Vou fazer ele, filmar ele acordando o vizinho dele. Jeito. Viu? Bora, Zé. Bora. Bora trabalhar, rapaz. Bora, tá na hora já, pô. Manda te acordar. Essa situação. Já cantar uma música no chão. Bora, pô, vou trabalhar. Não é assim, né? Pra cachaça é bom, pra trabalhar não é bom não, né? Bora trabalhar, pô. Bora, levanta aqui. Bora, dá a mão aqui.